Olá, amigos. No vídeo de hoje aqui, o assunto é Mammut Eletrônica, nossa grande parceira aí. Vocês já viram aí vários vídeos aí eu comentando, eu indicando. Tem sempre componentes de qualidade. E o que é interessante é que neste ano a Mammut está fazendo aniversário, 7 anos, olha só que legal. E ela vai fazer um super sorteio aí, aonde vai ter 3 prêmios, 3 premiações, tá? Vai ser no dia 4 de junho, na rua Vitória 125, lá onde é a Mammut. Então, se você é aqui de São Paulo aqui, e tem a possibilidade de estar indo ali na região da Santa Efigênia, no dia 4 de junho vai ser o sorteio lá. Aliás, né, sempre é bom você dar uma passadinha lá, visitar o pessoal, conversar com o pessoal lá, comentar que veio pelo canal Mundo 4K. Eu dei uma passadinha lá na Mammut, fui pegar alguns componentes, a gente já vai falar sobre estas coisinhas que estão aqui, mas eu quero falar para vocês aí de como que é esse sorteio, como é que vai ser. Eu vou deixar também na descrição do vídeo aqui o link do canal no YouTube da Mammut Eletrônica. Geralmente eles põem ali algumas propagandas e lá também tem, no caso, o link, tá? De toda a divulgação desse sorteio também, né? As regras de como é, como que você vai participar. Mas basicamente é assim: a cada R$ 50 em compras na loja física ou então comprando pelo site da Mammut Eletrônica, você vai ganhar um cupom. E esse cupom, né, vai servir para você sortear. Quanto mais você comprar, né, você vai ter mais a possibilidade aí de ser sorteado, tá? E a apuração do sorteio vai ser feito lá fisicamente na loja, tá? Onde vai ser transmitido também pelo Instagram ao vivo. Então, arroba Mammut Eletrônica, arroba Mammut _ Eletrônica, aliás, tá? Então, ó, o oficial, arroba Mammut _ Eletrônica, siga eles lá. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá, o link aí do Instagram, siga eles lá. Primeiro prêmio, o que que vai ser o primeiro prêmio? Olha só, vai ser um Vectron Drone, aquele quadricóptero, eu acho bem legal. Comentem aí se vocês gostem aí de vídeos aí com drone. E também vai um jogo Mini Gênios, aquele que é para viagem, aquele Gênios pequenininho, que também é bem interessante. Quem é que lembra aí do Gênios aí, comente aí. No segundo sorteio vai ser um kit Arduino Uno R3, com 37 sensores, o kit de jumpers, que vai junto, a protoboard com 400 pontos, olha que legal, e o livro Primeiro Passos com Sensores. Olha, Arduino é uma ferramenta muito legal, inclusive eu tô com um aqui, ó. A gente vai falar mais à frente sobre esse projeto, tá? O terceiro prêmio, eu acho que é bem legal para quem está iniciando aí na parte de eletrônica, é um ferro de solda, tubo de solda, suporte para ferro de solda. Vai um kit também chamado kit grilo eletrônico automático. Olha só que legal. Quem é que gosta aí desses kits de eletrônica? Eu sou da época que a gente ficava lá, né, toda hora atrás na banca de jornal, atrás da revista de eletrônica nova que estava saindo, para ver os kits, para ver as informações, né, montar esses pequenos kits aí, ver funcionar. Era muito legal, amigos. E também vai 2 livros neste kit que são interessantíssimos. O primeiro é o primeiro livro é o livro Primeiro Passos com Soldagem. Olha aí, não tem como, né? Se você tá dando aí um kit de solda aí com mais um kitzinho para você montar, né? Nada melhor do que você ter um livro ali explicando aí como são os primeiros passos aí com a soldagem. E olha que a soldagem no mundo da eletrônica é uma coisa interessante. Muitas pessoas vêm conversar comigo e falam: Arnaldo, eu tenho uma dificuldade com isso, parece que a solda não pega. Eu já dei várias dicas em vários vídeos aqui mostrando, tá, várias técnicas, mas esse livro é bem interessante porque ele é completinho nessa parte. Também vai um outro livro chamado Projetos Eletrônicos, Beda Marques. É um livro bem legal, já li esse livro, tem muita coisa interessante ali, você vai gostar. São esses 3 prêmios aí que o pessoal da Mammut aí vai estar sorteando aí, né? Bem legal, falo para depois você entrar aqui na descrição do vídeo. Eu vou deixar também aqui no e-card aí, tá? Para ver o vídeo promocional aí desse sorteio. Aniversário da Mammut aí, 7 anos. Lembrando, vai ser feito o sorteio físico na loja, tá, na rua Vitória 125, na cidade de São Paulo, claro, né, no centro. E será transmitido através do Instagram, vai estar na descrição do vídeo. Eu dei uma passadinha lá esses dias na Mammut, precisava de alguns componentes. E aí o Rodrigão falou para mim assim: Arnaldo, eu tô com umas novidades aqui, a gente tem conversado bastante, e aí eu quero mostrar para vocês aqui. Aqui vai sair alguns vídeos do que tá aqui na mão, tá? E vou mostrar aqui primeiro aqui o Arduino. Aqui é um kit Arduino Uno R3, tá? Esse kitzinho aqui é para um projeto que eu vou fazer específico para a área de games, tá? Um projetinho. E esse projeto aqui, amigos, já vou deixar o spoiler, tá? Eu vou deixar montado lá na Mammut. Você vai poder ir lá ver, tirar uma foto,
né, marcar a gente no Instagram, marcar o pessoal lá da Mamute. Então prestigie o pessoal lá. Na hora que sair o vídeo disso daqui vai ser interessante, muita gente vai gostar. E você pode ter certeza, é voltado para de games, tá? Outra coisa que é interessante que tem lá, eu tô para dar uma melhorada numa das minhas fontes aqui de bancada, daí eu fui atrás de um reloginho amperímetro, né? Voltímetro e amperímetro. E lá me deparei também com esse kitzinho aqui, ó, que é para corrente um pouco mais alta, vem inclusive até com o resistor de shunt aqui, olha só que legal. E se você tá montando aí o teu som automotivo, né, aquelas caixas de potência grande, colocando os módulos ali, até com bateria, né, você vai querer colocar um relógio ali para poder estar aferindo, né? Então aqui é uma opção aí, ó. Olha que coisa interessante, a Mamute lá tem. Conversando lá com ele, ele falou assim: "Arnaldo, olha o que eu consegui, coisa que legal. Olha que coisa que eu consegui. Isso daqui, amigos, é a chave alavanca que vai nos modelos Daktar, tá? Deixa a câmera aqui dar o foco, olha só, aqui é a chave on-off. Eles têm ainda a chave com mola, mas são poucas, tá? Isso daqui é estoque de época, é novo de época. Então se você estiver procurando essa chave, vou mostrar uma placa aqui, ó. Essa é a placa do modelo Daktar, ele usa essas chaves. Olha só, essa daqui é com alavanca, tá? E aqui, com alavanca com mola, aliás, né? E aqui, ó, é igualzinha, né, a chave. Embora que esse modelo tenha as abinhas, ó. Se eu não me engano, acho que eles têm alguma coisa desse modelo igual. Essa daqui serve também da mesma forma, é o mesmo fabricante. Neste caso aqui é um Daktar que não tem a chave Color, mas notem que a placa, né? Ela, geralmente a carcaça desse modelo ele não tem, ela é fechada aqui, mas olha que a placa ela é preparada para pôr aqui. Então vamos supor, Arnaldo, eu adquiri uma placa dessa para pôr na minha carcaça que é quatro chaves e tá faltando uma. Olha só, a Mamute tem aqui para você encaixar. Olha que coisa interessante, né? Então acabei pegando lá, depois eu vou mostrar para vocês como acessar no site. Não é difícil, tá? É bem quase que intuitivo, aí é só colocar os códigos aí. Eu vou mostrar no finalzinho do vídeo. Outra coisa que eu acabei pegando lá foi esse DB9 aqui, ó. Ele é de soldar na placa, tá? E interessante que ele tem as dimensões assim, bem parecida com os modelos originais que é encaixado no do Atari. Seria possível estar colocando, caso você não tenha. Mas aqui é interessante, ó. Se você pegar isso daqui a juntar com um Arduino, esse daqui é grande, mas no caso se você usar um Arduino Nano, você consegue fazer um adaptador USB para controles. Ou seja, você tem um controle de Atari aí, um controle, por exemplo, de Master System, tá? Você pode estar baixando aí a biblioteca para essa parte de USB e controles, que tem várias e várias bibliotecas disso. E você consegue montar aí um adaptador USB para você jogar no seu emulador aí os jogos de Atari, ou até mesmo de Master System, ou de Nintendinho, né? Ou até mesmo o próprio do Atari com o controle do Master System, tá? É possível fazer isso. Quem sabe mais à frente a gente faz um vídeo sobre esse assunto. Então, aqui é para um projeto específico. Outra coisa que ele tem lá que eu achei muito legal, olha só, o slotzinho, o conectorzinho Edge, né, que a gente fala. Mas esse daqui ele é perfeito, tá, para adaptar nos modelos Atari. Então vamos supor, olha, deu problema lá no meu slot de cartucho, Arnaldo. Não acho mais e detonou, a gente não está conseguindo achar um para poder servir, pode estar colocando esse daqui. Ele não vai ser parafusado, tá? Mas eu já fiz uma adaptação como essa. Você só solda essa na altura correta lá na placa e o acabamento de plástico ele é encaixado, né? Ele tem umas travinhas que prendem já na placa, então ele fica aí perfeito, né? Basicamente como essa placa que eu tenho aqui da Milmar, tá? Então um conectorzinho simples. Nesse daqui ele ainda tem dois furinhos, mas tem um outro modelo que usa um igualzinho esse com um acabamento com duas travinhas, tá? Então eles têm lá, dá para fazer pequenos projetos e coisas assim, eu acho bem legal. Eu precisei também lá de potenciômetro, logaritmo, né, o log, eles têm lá, mandaram para mim. E o que eu achei interessante foi isso daqui que chegou, amigos, olha só. Isso daqui, para quem conhece, é uma carcaça de cartucho para MSX, olha só que legal. Né? E o que eu vou fazer com isso aqui, amigos? Eu vou montar, peguei também uma plaquinha, olha só, uma placa fibra de vidro dupla face que encaixa certinho. É claro que a gente vai ter que fazer um trabalho, recortar ela direitinho, lixar para pôr no formato, né? Mas a ideia é replicar alguns jogos. A gente sabe que é um console que foi fabricado, um computador, né? A gente usa mais para jogos, né? Foi fabricado lá nos anos 80 e não tem. Hoje em dia, quando aparece alguma coisa, né? Ou é da época ou alguém que está fabricando, né?
algum cartuchinho. Então vamos supor que você queira fazer aí os teus cartuchinhos, né, do zero aí, ou então você tem uma plaquinha aí parada e você quer pôr numa carcaça para poder estar usando no teu MSX. A Mammut tem lá carcassinha, vale a pena, tá? Isso daqui é para um projetinho que eu vou fazer aí, né, e vocês vão ver mais à frente. Quem lembra aí no vídeo de aquisições, nós ganhamos aí um MSX do nosso amigo Ciro. Valeu, viu, Ciro? Obrigado, ó. Aqui eu vou fazer aqui, brincar um pouquinho aí, fazendo aí joguinhos para o MSX. É claro que não dá para abordar tudo, né? Mas alguma coisa a gente consegue fazer aí, né, de uma forma bem interessante. Inclusive, eles têm também o EEPROM. Olha aí, eu tava precisando de uns EEPROMs aí para poder terminar algumas plaquinhas, né, do nosso multicard, olha só, né? Então eles têm lá o EEPROM necessário para isso, né? Fui lá pegar três EEPROMs aí, né, porque eu tenho aqui ainda mais três plaquinhas aqui para terminar de montar, né, e para esperar chegar o lote novo, tá? Quem não viu o vídeo disso daqui, ó, eu vou deixar no iCard aí, também na descrição, tá, na nossa Multijogos. Logo, logo aí a gente vai abrir mais pré-venda dela, tá? Porque agora a gente precisa esperar chegar aí mais componentes e mais placas aí que a gente já pediu, né, para poder montar. Então a Mammut tem lá, e olha só que legal que a Mammut tem também. Carcassinha de cartuchos Atari, novinha, num preço acessível. Então é muito comum aí você ter plaquinha solta e você quer montar a sua plaquinha, tá, dentro de uma carcassinha, fazer a label, né? Tem vídeo no canal aqui onde eu mostro o site onde você faz a label. É claro que você tem que fornecer para o site lá, né, as imagens, né? Você pode estar baixando as imagens e aí você monta lá a sua label, escreve direitinho, faz a parte de cima, a parte de baixo, né? Depois é só mandar imprimir numa gráfica, você consegue pôr aqui. Ou então, se você tem uma impressora boa, né, um papel aí muito bom, você consegue fazer as suas labels, tá? Então olha só, a Mammut tem. Então é bem interessante, ó. Você tem a possibilidade de estar adaptando aqui a chave aqui, se for cartucho com dois jogos, né? Ou então único, né? Por exemplo, aqui a gente tem a nossa placa aqui, ó, de jogos série ouro, né? Então a placa ela vai dar certinho aqui, né, para você montar. Olha só que interessante, né? Então a Mammut Eletrônica lá tem aí, é só procurar isso daqui, ó, é um achado. Hoje em dia a gente vê que é um pouquinho mais difícil da gente achar carcassinha assim boa para poder estar adquirindo, tá? Então na Mammut lá é só fazer os pedidos, eles mandam pro Brasil todo. Olha só que interessante aí, né, amigos? Eu vou mostrar para vocês agora no final do vídeo aí como acessar no site aqui, ó, como fazer a pesquisa. Não esqueçam aí de estar prestigiando o pessoal aí, ó, participa do sorteio aí. A cada R$ 50 em compra lá você vai ganhar um cupom, tá? Se prepara aí, quem sabe aí você consegue aí no dia 4 de junho, tá ganhando aí alguns destes prêmios aí, né? O primeiro prêmio aí, o Vectron Drone, com o jogo também Microgênios, né, para viagem. Segundo sorteio, kit Arduino aí, completaço com sensores e um livro aí, primeiro passos aí, com os sensores, né, como programar, montar. Então você pode estar fazendo aí várias situações. E o terceiro kit aí, né, ferro de solda com solda, suporte, kitzinho grilo, né, eletrônico automático, um kit bem interessante. Eu tenho lembrança de ver em revista de eletrônica, com mais super dois livros aí, né, primeiro passos com soldagem e projetos eletrônicas Beda Marques. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, amigos. Vamos ver então como que é o acesso lá, né? Comentem aí, compartilhem e vamos ver. Bom, amigos, é bem simples. Entrando aqui no site da Mammut Eletrônica, a gente já vê aqui, ó, já logo na página inicial aqui, ó, já a propaganda aqui, o aniversário é nosso, ó, mas quem ganha é você. Então aqui a gente já consegue ver aqui o quadricóptero, olha só que legal, o Gênios, aqui o kit, né, de soldagem, ó, tubo de solda, ferro, né, aqui no caso o suporte, os livros aqui, ó, com o kitzinho, tá? E aqui o kit Arduino, olha só, as três premiações aí de uma forma bem legal. O site é bem intuitivo, tá? Bem legal. A gente vê aqui que eles têm vários componentes, é bem descrito vários kits também, tá? Olha que interessante, ó. Ferramentas. Eu já andei mostrando pequenos vídeos aí, né, comentado sobre esse assunto. Então, eles têm aí, né, todo tipo de material bem interessante. Ó, já logo de cara aqui descendo no site, olha o que que eu achei aqui, ó. Então tá aqui a chave, tá? Eles até colocaram aqui, ó, nos equipamentos Dactar Atari,
Então, se você estiver procurando aí com interesse para o seu equipamento que está faltando a chave, eles ainda têm. O conector Edge que eu falei, olha só, que serve também no Dactar e no Atari, tá? Ele não é o original, mas no caso de uma precisão, você consegue montar esse no lugar, colocar o acabamento ali por cima. Tanto no modelo Atari como também no modelo Dactar, o acabamento ali ele é fixado na própria placa. Na própria placa-mãe. Então, por mais que esse modelinho não tenha os parafusos, dá para você estar colocando lá, adaptando sem problema algum, tá? Então, olha só, eu até comentei no vídeo aí, né? No caso, esse Arduino aqui, que é o Nano, dá para você fazer aí, né, aquele esquema USB. Então, eles têm aqui várias coisas no site, eu já andei mostrando várias coisas, tá? Mas vamos supor, se você estiver procurando especificamente as carcaças, é bem assim intuitivo, ó. Nem precisei escrever tudo até o final. Já apareceu aqui, ó. Vou clicar aqui. Vamos abrir aqui, ó. Já apareceu aqui a carcassinha, né? Olha aí, cartucho para videogame Atari. Então você pode estar adquirindo aí, tá? E num preço bem acessível, você está querendo montar aquela plaquinha que você tem solta aí, largada aí. Olha aí, é só estar adquirindo. Tá na descrição do vídeo aqui, eu vou deixar também o site aonde fazer a label. A label é a arte, né? É claro que você vai ter que pesquisar no, na internet aí o desenho, a arte, tá? Para você poder subir para o site. O site ele vai, você vai montar a arte ali da forma padrão, tá? E aí você pode salvar o arquivo, mandar imprimir numa gráfica ou imprimir numa impressora que você tenha em sua casa boa e fazer as suas labels, tá? Então é bem interessante. Olha só. Tem também aqui, né? Vou pôr aqui de novo aqui, ó. E ó que eu não estou pesquisando por código, tá? Não estou pesquisando por código, ó. Mas tem também aqui, no caso, a carcassinha aqui para o cartucho de videogame, né? O MSX. No caso, né? Esse cartuchinho aqui, ó. Né? Que eu tava mostrando para vocês no início do vídeo. Olha só que legal, né? Então, eu vou montar um projetinho mais à frente aí. Quem vai ser favorecido sempre são vocês, né? Porque no canal Mundo 4K aí a gente sempre mostra as coisas, né? Então, vou montar um protótipozinho aí, né? Mas basicamente é isso, é bem intuitivo, tá? Então, capacitores, o que você precisar, né? Aqui a gente vê, inclusive, peças, né? Para você poder estar montando aí, ou melhorando a sua impressora 3D ou então a sua CNC, ó, dá para ver aqui um eixo liso. Eles têm na parte do fundo lá na Mamute, né? Tem a parte da frente da loja, na parte do fundo tem várias partes ali, vários kits aí, né? E peças para impressora 3D, para CNC, né? Então é bem interessante. Eu vou fazer um vídeo, vou dar uma passada lá. Eu tô para voltar lá para semana que vem. Eu vou fazer um videozinho lá só dessa parte aí para quem gosta de impressora 3D. Quem gosta dessa parte aí, eu vou mostrar o que que eles têm lá na parte do fundo, né? Eu vou fazer um videozinho aí para vocês, tá? Então é uma loja assim que tem bastante coisa interessante, tá? Olha aqui, ó, circuito integrado TL431, né? Num preço bom. Às vezes o pessoal tem problema em fonte chaveada aí, geralmente, né? Perto ali da onde tem o fotoacoplador ali, né? Tem esse carinha aqui, ó. Então, às vezes você está procurando aí, precisando para consertar a tua fonte chaveada, eles têm aí. E como eu já falei em vários vídeos, né? Componentes eletrônicos, robótica, motores, conectores, ó, impressora 3D e CNC, né? Só você clicar aqui vai aparecer várias e várias informações aí. Olha só. Né? Então aqui eles têm shield, ó, para Arduino, para três eixos, né? Tem aqui uma impressora. Eu já vi essa impressora lá funcionando, é bem legal, tá? Já pronta para quem está querendo já ter o produto pronto, né? Olha só, tem várias coisas, várias coisas que você às vezes acaba precisando para montar o seu projeto, melhorar, ou você está com uma impressora lá que já está com algumas partes desgastadas, né? Pode estar consultando eles, inclusive eles têm ali alguns filamentos, né? Aqui, ó, hot end, ó, para quem está querendo montar, então vale a pena, tá? Se você gosta na área de robótica, a Mamute também tem muitos kits dessa área aí, tá? De robótica. Eu acho que toda a parte mecanizada, né, envolve tudo, né? Olha só, eixos, né, controladoras, motores, né, tem muita coisa interessante, né?
E componentes em geral, né, é só dar uma consultada lá. Olha só que interessante aqui na área de componentes aí. Então tem alguns circuitos integrados, né, e a gente tem usado bastante aí. Olha aí, né, reguladores, conectores. Olha o EEPROM aqui, ó. Este EEPROM aqui, amigos, é o EEPROM que eu uso na nossa multicard, tá? Com janela original, né? Eu inclusive estou com eles aqui. Olha só, estou com três aqui, né, para terminar de montar. Mas é esse EEPROM aqui, ó. É claro que esse EEPROM aqui não é para um único jogo. A gente faz o multicard, tem 127 jogos, né? Mas é só estar consultando eles lá. Então tem muita coisa aí. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo aí. Não esqueçam aí, ó, para concorrer, tá? Compras aí a partir de R$50 você ganha um cupom, tá? E o sorteio aí no dia 4 de junho, lá na Rua Vitória, número 125, na loja física. Vai ser transmitido aí o sorteio pelo Instagram. Então concorra aí. Quero já prestigiar aí a Mamute aí. Muito obrigado por ser nossa parceira aí, tá sempre ajudando aí, mostrando para nós as novidades, né? O pessoal ali é sempre em prontidão para poder estar, né, tirando as dúvidas ali sobre um componente ou algo nesse sentido, sabe? Às vezes é comum, às vezes pode acontecer de não ter ali na hora alguma coisa, mas o vendedor ir atrás, às vezes entrar em contato, ó, já chegou aqui, você estava procurando, eu tenho aqui. Então, pessoal, muito atencioso, muito atencioso. Também, né, já quero desejar aí a quem está concorrendo aí, né, que você tenha boa sorte, né, que faça bom proveito aí dos kits aí, né, da sua premiação. Eu acredito que é bem legal quando a gente ganha algo assim, principalmente voltado aí para a área de eletrônica, né. Eu acho bem interessante. São, olha, três prêmios, tá, que são maravilhosos, né. Para quem gosta aí dessa parte aí de drone, né, de jogos eletrônicos aí, como o próprio Gênios, legal, né. Para quem gosta de eletrônica, gosta de Arduino, gosta de mexer com essa parte de robótica, de programar, automatizar, entender um pouquinho mais como esses sensores aí, o segundo kit aí de sorteio, né, o segundo prêmio, bem legal. E o terceiro, nossa, para quem está começando com eletrônica, eu lembro quando eu ganhei o meu primeiro ferro de solda, né. E nossa, foi muito legal, é bem nostálgico. Três prêmios aí interessantíssimos. Comentem, amigos, compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e até o próximo vídeo.